lá, o exercício que a gente vai resolver, ele foi sugerido lá no Google Forms e se trata de uma questão da IPCAR, da parte de matemática. Pause o vídeo, tente resolver sozinho e bora conferir a resposta. Ele te dá duas equações, né? Uma em x e a outra em xy. Você vai encontrar um valor de x na primeira equação, ele vai ficar em função de m. Você vai substituir esse valor que você encontrou lá na segunda equação, onde aparece o x. E o exercício pede o maior intervalo dos valores que m pode assumir, de modo que o conjunto solução da segunda equação seja diferente de vazio. Basicamente, ele quer que você encontre um intervalo de m que garanta que a segunda equação tenha solução, né, nos reais, obviamente. Bom, eu já deixei preparadas as duas primeiras equações e, evidentemente, você pode olhar para essa diferença de quadrados e fazer o produto da soma pela diferença, como eu fiz ali. E eu vou, então, destacar a equação na qual a gente vai fazer as modificações ali, manejo algébrico, né, para encontrar o valor de x. Então, por enquanto você tem isso, né? Aí você percebe, e pelo próprio enunciado, que você pode multiplicar essa equação por m mais n, m menos n, né? Já que é um número diferente de zero, como o exercício havia comentado ali no enunciado. E ao fazer isso, você vai obter isso aqui. Né? Ali a questão dos denominadores já foi feita de uma maneira que simplificasse a sua vida. Só precisava expandir aquela diferença de quadrados, no caso, né? Beleza, agora você faz as distributivas para isolar o x. Então, aqui você ficaria com mx mais x menos 5m ao quadrado mais 5mn. E isso é 2nx. Daí, você pode observar que esse termo ele pode ser simplificado com esse, né? Eu vou jogar justamente esse 2nx para o outro lado da equação. Vai ficar então com m menos n. 5, passando esses dois termos para o outro lado da equação, né? Você pode colocar o 5m em evidência. E, finalmente, você vai ficar com m mais, aliás, m menos n. E, novamente, você pode cancelar esse m menos n, porque ele é certamente um número diferente de zero, né? Pela condição do enunciado também. E daí você encontrou x em função de m, o que é muito bom, porque você vai substituir esse valor de x que você acabou de encontrar ali na segunda equação, né? Em y, 2y² mais xy mais 8. Exatamente isso que eu vou fazer, dá para substituir o valor de x ali mesmo. Então vamos ficar com 2y² mais 5m mais 8. Isso igual a zero. Daí, a gente tem que avaliar a circunstância, a condição do discriminante para que essa equação tenha solução diferente do conjunto vazio, né? Isso vai acontecer, basicamente, quando o delta for maior ou igual a zero, porque daí ou você vai ter duas raízes iguais reais ou raízes reais e distintas, né? Justamente esse caso do maior ou igual a zero engloba esses dois cenários que eu avaliei. Então, o delta você sabe calcular, né? Vamos calcular primeiro aqui. Vai ser b quadrado, ou seja, 25m ao quadrado, menos 4ac, ou seja, menos 64. E isso tem que ser maior ou igual a zero. Aqui eu sugiro você fazer a diferença de quadrados novamente, né? Então, vai ficar com 5m mais 8. 5m menos 8, maior ou igual a zero. Isso aqui é uma desigualdade que vai lidar com parábola, e para isso nada melhor que fazer o gráfico da parábola. Aqui você tem que ter um mínimo de conhecimento para poder plotar, né, esse gráfico de uma parábola na variável m, mas é bem tranquilo, para ser honesto, né? Você teria uma parábola mais ou menos assim, né, o esboço de uma parábola, algo nesse sentido. Ela é simétrica em relação ao eixo y, obviamente.
Beleza. Então aqui você teria o eixo Y, ou a imagem da sua parábola azul, e os valores de M que você pode colocar como input, né? E por que eu estou fazendo essa parábola? Porque para quem está começando a estudar esse assunto, não é tão fácil resolver essa desigualdade aqui. Para quem já está acostumado, isso aqui é auto-evidente. Mas a ideia é você escolher um intervalo de valores de M e satisfaça aquela desigualdade barra igualdade, né? E você precisa avaliar também o fato de que ali está embutido o caso de ser igual a zero, uma equação. Para isso, você sempre vai ter que avaliar as raízes da sua função. Então, nesse caso, se você prestou bastante atenção ali, as raízes da parábola em azul, elas são menos 8 sobre 5 e mais 8 sobre 5. E perceba que para valores de m maiores ou iguais a 8 sobre 5, você vai ter uma parábola que está acima, né, do eixo m, ou seja, ela vai assumir um valor positivo. E a mesma coisa para quando você escolher valores menores do que menos 8 quintos. Né? Novamente você vê que a parábola está acima do eixo das abscissas, o que satisfaz ali a condição de desigualdade barra igualdade do problema. E é basicamente assim que você resolve qualquer problema que lida com desigualdade aí nessas funções. Pode ser de terceiro, quinto, enfim. Você precisa avaliar primeiro, mensurar ali as raízes dessa sua função e avaliar o gráfico, né, o quadro de sinais, como a gente chama, para ver em que intervalos a desigualdade é obedecida. Beleza? Então, como eu disse, nesse caso você vai ver que resolve o seu problema ali daquele intervalo, valores de m sejam maiores ou iguais a 8 quintos, ou valores de m menores ou iguais a menos 8 quintos. E daí, esse seria o seu conjunto de solução, o conjunto, maior conjunto possível de valores de m, de modo que a equação 2, aquela equação em y, tenha um conjunto de solução diferente do vazio. E daí, para você escrever isso aqui em notação de conjuntos, você poderia dizer que o conjunto de solução seria... Bom, é exatamente isso que eu escrevi, na verdade, não tem por que escrever de outra forma, até porque o próprio gabarito do problema vai lidar com esses valores de m, beleza? E aqui você não cai em nenhum problema de domínio, né? E é isso, a resposta é essa aí. Esse foi o vídeo e eu vejo vocês numa próxima questão.